palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Marcos, capítulo 1, versículos 29 a 39. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e foi com Tiago e João para a casa de Simão e André. A sogra de Simão estava de cama com febre e eles logo contaram a Jesus. Ele se aproximou, segurou sua mão e ajudou a levantar-se. Então a febre desapareceu e ela começou a servi-los. À tarde, depois do pôr do sol, levaram a Jesus todos os doentes e os possuídos pelo demônio. A cidade inteira se reuniu em frente da casa. Jesus curou muitas pessoas de diversas doenças e expulsou muitos demônios. E não deixava que os demônios falassem, pois sabiam quem ele era. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto. Simão e seus companheiros foram à procura de Jesus. Quando o encontraram, disseram: todos estão te procurando. Jesus respondeu: vamos a outros lugares, às aldeias da redondeza. Devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim. E andava por toda a Galiléia pregando em suas sinagogas e expulsando os demônios. Querido irmão, querida irmã, é muito bom perceber como Jesus preenchia o seu tempo. Tem oração, tem trabalho de missão, tem atendimento das pessoas, tem visitas às famílias. Ele vai à casa da sogra de Simão. Essa mulher é curada da febre. Imediatamente, é bonito saber isso, que um milagre feito por Jesus faz com que aquela mulher se coloque a serviço. Ela se levanta e se põe a servi-los. Que beleza se a nossa procura de Deus sempre se traduzisse no desejo de ir ao encontro dos outros, como fruto da ação de Deus em nossa vida, porque Ele vem ao nosso encontro. Jesus atende a todos que a Ele acorrem. Não deixa ninguém passar sem a sua atenção, sem o seu carinho, o respeito, o amor que cobre tudo, que acolhe as pessoas, que tira a ação do demônio. Ao mesmo tempo, Nosso Senhor tem momentos de intimidade com o Pai e com o Espírito Santo, e Ele amplia a sua ação por todos os lados. Nós também fomos envolvidos, porque frágeis também levamos a nossa vida a Jesus. Mas somos envolvidos, aprendendo dele, a preencher o nosso tempo com sabedoria, com dignidade. É palavra de vida eterna.